Gente, olha quem tá aqui comigo. Oi. A Damaris, maravilhosa. Eu trouxe a Damaris hoje aqui pra gente falar sobre o fator encolhimento. Eu sei que vocês têm esse problema. Quem tem esse problema já comenta aqui. E ela hoje vai dar o truque que ela usa. E eu vou falar por cima. Porque no fim das contas, eu tô aqui pra falar mesmo por cima e dar umas ideinhas pra vocês. É isso. É isso. Algo mais? Não. Por enquanto é isso. Roda a vinheta, Pedro. Porque às vezes a gente fica achando que precisa de muito mais creme do que de fato precisa. E às vezes é um outro produto que você precisa. Nenhum desses dois produtos tem proteção térmica, né? Não. E aí foi onde você... O que eu uso proteção térmica é esse. Que horas? Eu uso antes de ligar o secador. Eu já passei o creme, já passei a gelatina. Aí eu venho com esse aqui. E borrifo em todo o meu cabelo úmido, molhado, né? Com creme. Antes já de eu secar. Já finalizado. Errou! Errou. Devia ter passado antes. É, né? Corrigir meu erro, não. Vai justificar o meu erro. Eu gosto muito dele depois, quando já tá por cima do creme. Meu cabelo fica muito melhor, bom. Muito mas sério. Assim, para proteção térmica, antes seria do creme antes. Faz mais sentido. Entendi. Por quê? Porque ele depois cabelo. Cabelo ele, entendi. Depois cremes. Porque tipo assim, entendeu? Não faz sentido. É, não muito. Vou anotar. E aí depois, pra finalizar, se você quiser dar um tchan, aí você usa ele no day after, não é? Sim, isso aqui eu uso todo dia. Por quê? Porque esse é um produto super hidratante. Ele tem uma pegada de muita retenção de água no cabelo. E seu cabelo, ele tende a ser mais seco por natureza, até por ser poroso. Uhum. Então ele precisaria ter de 2 litros, pelo tanto que você gosta. Já acabou. Já acabou. Esse aqui é água. Você tá dando um truque aí. Porque eu tô. Então, tipo, seria um desse por mês? Então, por mês, durou 15 dias. Mentira. 15 dias. Eu não uso no meio do cavalo do Caio. No meu e no meu filho. Esse produto é incrível, gente. É maravilhoso, é sensacional. Tá cheinho, só que não. Só de água. Entendi. Mas o cheiro ainda continua. O cheiro, a fragrância tá ali. Para ter a ação de proteção térmica, você não precisa pôr muito produto. Lógico, pra fazer um day after, sim. Mas, pra proteção térmica, não. Amiga... Realmente, a gente precisa conversar. E outra coisa, isso daqui, pra proteção térmica, você vai aplicar só onde você vai secar. Sim, no comprimento. É, não é na nuca. É, não, eu até seco o comprimento. É por isso que eu passo em tudo. Mas eu capricho mais aqui embaixo. Aí é onde eu passo. É onde eu passo. E aí, o que você faz? Depois que eu passo ele, venho com o secador. Depois que eu defini, faço a divisão. Não divido muito certinho pra não ficar com a cabeça dividida. E aí eu venho com o secador, secando. Puxando assim com a mão, não uso difusor. Difusor, porque ele encolhe mais. Encolhe mais. Aí eu uso sem bico, sem nada. Às vezes eu até chego perto, assim. Eu sei que é muito errado. Chega perto, João. É, do cabelo, assim, tipo, chego com o secador. Mas tá protegido, tá? Tá. Nossa, mas eu tenho uma dó, mano. Parece que tá acabando com o meu cabelo. Não, na verdade não. Se tá protegido, não precisa ter medo. E aí, o que eu faço? Eu pego essa parte aqui da nuca e venho, tipo, meio que fazendo uma escova, só que com a mão. Esticando ali. É, só na raiz, assim, tipo, uns 4 dedos, assim. E aí, eu faço na volta toda do cabelo, tipo, aqui também, porque eu acho que aqui encolhe bastante. Aqui. Essa... É onde toda essa parte, isso. A hairline aqui, perde comprimento. Isso. Aqui em cima, eu passo, tipo, superficial pra acompanhar que todo o cabelo tá seco, né? Mas é mais a escova mesmo que eu faço de puxar, é mais é aqui, assim. Sempre com a mão. Eu não vem com escova. Não, nem tem escova em casa. Nem tem. Você desembaraça com o quê? Não é com esse, né? Não, eu desembaraço com aquela escova polvo, que é soltinha, assim. Então você passa o creme com a escova polvo? Passo. A escova polvo tem que ir pro chuveiro, viu? Não, ela tá no chuveiro. Aí, às vezes, eu passo lá na hora de eu fazer a finalização. Mas, meu irmão, é depois da máscara. Esse aqui é só, tipo, um truque, sabe? Porque às vezes, durante o dia, eu sinto que ele vai... Murchando. Murchando um pouquinho, ou encolhendo. Ele murcha, mas encolhe, né? Aí eu vou puxando, assim, até aqui embaixo também, eu dou um truquezinho, assim, se tá me incomodando. Uma coisa que vocês precisam saber, o cabelo crespo, ele é resistente. Vocês passaram muitos anos achando que não, porque vocês põem químicas muito pesadas no cabelo, como soda. Uhum. E a soda,
detonava o cabelo. A soda, a guanidina de má qualidade. Eu falo má qualidade porque não tinha boa qualidade antes. Uhum. Isso tudo danificava muito o cabelo e parecia que o cabelo de vocês era frágil. Mas é um cabelo muito forte, que aguentava tudo aquilo. Super resistente, Brasil. Não é? Pra chegar a quebrar como quebrava, e muita gente vivia com o cabelo no toco, né? Uhum. É porque não cuidava o suficiente. Ficava tentando resolver as coisas com babosa e coisas assim. O que significa que hoje tudo mudou. Hoje você precisa entender que o cabelo crespo, o cabelo afro, o cabelo cacheado, ele tem uma resistência, ele suporta isso desde que protegido, sim, desde que selado, desde que tratado, hidratado, nutrido, reparado. Essa é uma coisa também que precisa ser dita. Quem seca o cabelo precisa de reparação. Não é só shampoo hidratante, é shampoo nutritivo de cacho, shampoo que dá brilho. Não, um shampoo reparador é necessário, porque esse secar é um dano, é uma agressão. Então assim, e também ajuda a preencher aquele espaço que eu falei que vocês têm de porosidade. Olha, não vejo grandes problemas, a não ser esses pequenos ajustes que a gente vai experimentar e ver o que vai rolar. Uhum. Mas assim, a dica foi dada. Seque a raiz, isso, esticando o cabelo. Isso. E nos seus day afters? Vamos lá. Tá, no meu day after... Eu vejo mais um produto aqui. É, tem esse aqui. Eu uso um ativador de cachos, pode o ser... O que você quer dizer com ativador de cachos de diferente daquele lá? Daquele lá, esse é mais leve, bom, eu acho. Eu vou passando. Ele não é tão denso igual aquele. Porque meu cabelo já está com bastante creme no dia a dia. Então, não precisa. E até mesmo porque ele fica... Se eu reaplico aquele creme no meu cabelo, fica terrível. Cheio de caspinha. E aí, me incomoda bastante. Então, eu venho ou só com a gelatina no dia a dia, ou eu uso um ativador de cachos. Você já usou gelatina líquida, coisas assim? Não, nunca usei. Líquida, não. Mais fluida, assim. É sempre assim, mas tipo gel, mais durinha. Eu acho que você podia experimentar. Vou te dar uma dica de uma que eu gosto. Vou experimentar. Já lá no seu day after, sabe? Isso. E aí no day after é mais isso. O que me ajuda no day after a diminuir o fator encolhimento é o afropuff, que é aquele que você prende. Eu uso uma meia calça. Tá, então eu durmo com ele no coque abacaxi, assim, amarro. Ele vira tipo um cocão. Ele fica esticadinho. E aí quando eu solto, ele já vem... Maiorzinho. Maior. Só que assim, embaixo, se você se incomoda com o cabelo mais esticado, né? Você não vai gostar, porque aqui vai ficar totalmente esticado e só a ponta enroladinha. Só que se você der um truque assim, dá uma mexidinha, não dá nem pra ver direito e fica mais longo. Ninguém te vê de ponta cabeça. Ninguém te vê de ponta cabeça, é isso mesmo. Ninguém, né, vai ficar levantando o cabelo. Mas esse assim, não é gorduroso, esse creme. Ele não. É bem leve, bem cheirosinho. Ele é bem cheiroso. Entendi. Então você tem o truque do dormir com o cabelo. Isso. E aí, antes de dormir, eu passo, ou às vezes, um reparador de pontas, dou uma, passo um pouquinho. Você nunca misturou reparador de pontas nessa bagunça toda aí? Que não. Eu sempre passo separado. Porque... Mas você usa o reparador de pontas? Uso. Diariamente? Não. Nos dias por que eu lembro. Por que você usa? Tem dias que se eu tô no afropuff, assim, com o cabelo pra cima, e eu passei o dia todo com ele, eu sinto que meu cabelo... Eu não sei se é porque ele... Eu não sei o porquê. Tá. Mas eu sinto que ele, preso, fica mais seco em cima. E as pontas. Isso. E perde bastante a definição. E aí, o que eu faço? Eu passo o olhinho antes de dormir, e aí no outro dia ele acorda um pouco mais hidratado, com aparência de mais hidratado. Será mesmo, Brasil, que um reparador de pontas hidrata a ponta? Isso, fica melhor. É, fica um pouquinho melhor. E assim, é isso que agora eu mudei pro reparador, porque antes era um olhinho de coco, né? Ai, nem me diga. Tem vídeo aqui, viu? Tem. Gente, assim, ó, o reparador de pontas, ele vai fazer uma película de selar. Fazendo essa película, não que ele hidrate o seu cabelo, mas ele segura a água que ele tem já, uhum, que ainda tem, e ele mantém a água lá dentro, consequentemente, você vai ter um efeito mais hidratado depois. Porque o cabelo, ele, quando ele tá mais sólido e compacto, parece que ele fica mais suscetível a perder água. Por quê? Porque é poroso. Uhum. Então ele perde água com mais facilidade e dá um aspecto mais seco. O reparador de pontas, ele cria essa película e melhora esse aspecto porque segura mais água no cabelo. Então, uma dica é, isso assim, indo contra milhões de pessoas que estão aqui na internet dizendo que o silicone é um grande problema, né? Porque um reparador de pontas nada mais é do que... Silicone. O silicone, ele tem essa função e ele faz muito bem pro cabelo cacheado também. A não ser que a pessoa viva de no pull, low pull, co-wash, né? Fazendo essas técnicas assim, liberadas. Não é seu caso, é? Não. Você lava com shampoozão? Shampoozão normal.
Shampoozão, é. Mas você chega a fazer rodízio, não precisa, né? Você lava duas vezes na semana. É, não. Eu faço assim, tipo, quando acaba um produto, eu compro outro de outra marca pra ir trocando, sabe? Tá. É. Outra coisa, toda vez que você lava, você usa máscara de tratamento? É nas duas vezes por semana? Sim, sim. Sim, você sente que há necessidade. Isso. Quando você não usa... Fica tipo uma palha, parece. Não dá bom. É. Porque é poroso, Brasil. Uhum. O cabelo poroso, ele precisa de mais máscara, sempre. Então não adianta a gente levar todo mundo pra aquele lugar. Ai, você precisa de um rodízio de shampoo, você precisa de um cronograma uma vez por semana. Não funciona assim pra todo mundo sempre. Os cabelos, eles são particulares, assim. As questões são particulares, então não dá pra ser tão generalizado, né? Às vezes a gente generaliza, né? Dizendo que... Ah, você vai fazer um rodízio de shampoo, aí você vai fazer não sei o que lá. Mas não, na grande maioria dos casos, não. Mais alguma dica? Ah, eu acho que é isso, assim. O que eu, pra mim, o que funciona é... Eu acho, né? No meu cabelo, eu não fico sempre com o mesmo produto. Eu vou trocando. Você fala de creme, de shampoo, isso, de tudo. Isso, é, eu vou trocando, então... Porque nada mais é do que um cronograma longínquo. Uhum. É, distante. Distante. Que demora pra acabar. É. Ou e um rodízio longínquo. Então, isso. Obviamente, se você segue sempre com o mesmo shampoo e com a mesma máscara, com o mesmo... Por um tempo dá bom. Depois daquele tempo sobrecarrega, dá rebote, já não fica tão bom, você tem que trocar. Isso já aconteceu. Então, eu tinha o hábito de usar sempre o mesmo creme. Eu usava Scal, aquele divino potão, sabe? Usei muito aquele creme. Era toda semana, tipo, eu fiquei... Mais viciado. É. Era o seu preferido. Era meu preferido. E aí eu misturava um pouquinho de azeite de oliva ainda e ficava, tipo, super definido. Só que desde 2 dias não ficava bom. Lógico que não. Não ficava bom. Agora imagina um cabelo poroso absorvendo óleo e não água ou não outras coisas. Então. Não fica bom mesmo. Aí depois de um tempo não deu mais bom, aí eu tive que ir trocando. Mas é isso, porque ele sobrecarregou, deu o rebote da nutrição. Vídeo longo, Brasil, mas um vídeo muito esclarecedor para muitas crespas, cacheadas e até onduladas, porque muitas onduladas sofrem com texturas diferentes na nuca e também sofrem, às vezes, com o fator de não definição na nuca, do encolhimento desse cabelo. Tem gente de cabelo ondulado que o cabelo da nuca é mais curto sempre. Ou, às vezes, parece que cacheia menos do que o resto do cabelo. Uhum. Bom, é isso. Acho que se ficou ainda mais alguma dúvida, coloca aqui nos comentários. Não esquece de curtir, comentar, compartilhar. Isso aí. Deixa eu entender uma coisa, você ainda tá no YouTube? Só no Instagram. Gente, ela tinha um canal. O canal no YouTube tá lá parado, estacionado. Abandonou. Mas vai lá no Instagram, segue o trabalho dela por lá. E olha, vou te falar uma coisa. Ela é uma excelente maquiadora. Assistam as lives dela se maquiando, porque ela é, assim, guerreira. Ah, ela fica lá no delineado, assim, ó. Até isso, conseguir até dar certo, é isso aí. E dou muitas dicas de autocuidado também. Exato, porque agora você tá numa fase, né? Olhando pra você. Isso. E não é porque a gente vive na correria que a gente... chora, uma mãe que chora, vira e mexe. É isso mesmo, é isso igual mesmo. Igual todo mundo, gente, a verdade é essa. Porque o Instagram não é só maravilha, né? Sim. Não mesmo, não é uma vida de filtros. É, não. E eu acho que a gente mostrar um pouquinho da realidade de uma maneira leve. E verdadeira, né? Todo mundo fica bem. É isso. A ideia é somar na vida de vocês. Espero que esse vídeo tenha feito sentido pra vocês. Não esquece de se inscrever se você não é inscrito nesse canal. Por quê? Porque a gente quer chegar em 2 milhões mesmo. Isso mesmo. Então vai, clica, não vai, tá, não custa nada, tá bom? Isso mesmo. Tem também clube de membros aqui, me segue no Instagram, no TikTok, agora eu sou TikToker, tá? Que chique. Que bobeira, lógico não. Mas me segue lá porque eu respondo dúvidas lá no TikTok, tá bom? Beijo pra vocês, muito obrigado. Imagina. Fica eu bem. Que agradeço. Fiquem sou sua fã. Bem. Ai, pelo amor de Deus, hein? Ai, uma foto. Sou mesmo. Já falei pra vocês isso milhões de vezes. Pior que ela é, gente. Isso aqui é o mais engraçado. Sou muito fã mesmo. Um beijo grande pra vocês. Tchau. Fiquem bem, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau. Obrigado, amiga. Imagina. Juízo que se cacha. Ai, meu Deus. Meu, se você. Isso que você não perguntou outras coisas pra mim. Ha ha ha!